Boa noite a todos nossos internautas. Está começando a partir de agora mais um PodM aqui pela TV Macário. Hoje dia 1 de agosto de 2023, iniciando mais um mês e a gente pede a você, a gente pede a sua companhia do começo ao fim desse Pod, né? Que Deus nos abençoe em mais um mês que está iniciando, né? Que seja um mês de muita Paz, muita saúde para todos os nossos internautas e desde já agradeço a boa audiência, tanto do nosso PodM, como também da nossa programação durante esse mês de julho. Agora, em agosto, tem muita novidade também chegando à nossa programação eu e você é o nosso convidado especial. E Fique ligado também aí na nossa programação. Hoje a gente está com um convidado aqui especial. Antes de eu falar aqui, é o nosso convidado de hoje. Eu quero lembrar a vocês que o nosso PODM é transmitido tanto pelo Facebook como pelo YouTube, TV marcado você coloca lá. Já no Spotify você vai colocar PodM e vai estar tá lá a playlist para você acompanhar, você que for viajar, for caminhar, receber até uns feedbacks. Tem gente que vai caminhar e fica escutando aqui a nossa programação, as histórias bem bacanas. Hoje, é, mais uma edição com o nosso convidado de hoje faz 38 pessoas 38 histórias com a de hoje então assim é um projeto que começou no ano passado em outubro e já trouxe tanta gente boa para conversar aqui com a gente e hoje a gente está recebendo é o missionário Francieudo Galvão né, que é bem conhecido em toda a região principalmente nas redes sociais está hoje aqui no nosso GM. Seja bem-vindo. É um prazer conversar com o senhor e obrigado por ter aceitado nosso convite para estar hoje aqui no nosso podiem. Boa noite. Boa noite, Pratini. É um prazer estar aqui com vocês é, para participar é, desse podm, né? E compartilhar um pouco da nossa experiência. Eu creio que vai ser algo bastante edificante esse momento é, aqui com vocês, onde nós vamos estar compartilhando um pouco das nossas experiências. Com certeza. Já para a gente iniciar, eu sempre gosto de fazer aqui com todos os nossos convidados para falar um pouco da história de cada um, quem, a, quem são seus pais, né? onde você nasceu. Você contar um pouco da sua história já para gente iniciar aí o podium de hoje, tá bom? Tá ok. É, eu é, sou natural tabuleiro, nasci em Tabuleiro do Norte. É, Cresci ali no assentamento da Barra do Feijão e sou filho de Advan e Antônia né é conhecido por Dandão e Preta a família bastante conhecida ali na Barra do Feijão e pude crescer ali é, com aquele povo povo abençoado povo muito legal mesmo e para mim assim ali é um lugar onde a minha infância, a minha adolescência e parte da minha juventude foi marcada mesmo. Com boas experiências, né? Bastante amizade com as pessoas daquele lugar. E, graças a Deus, é um lugar que marcou mesmo a minha vida, ali, a Barra do Feijão. Aí, é, como foi que o senhor chegou até a se tornar missionário? Né? Que tem todo, tem todo um como é que eu posso dizer? uma jornada para se tornar? Então eu gostaria que se eu falasse um pouco para nossos internautas como foi tudo isso. Ah, isso aconteceu assim é, quando eu tinha 14 anos de idade foi quando Deus começou a despertar isso em mim. É, a palavra de Deus deixa claro que Deus ele desperta o dom que está na nossa vida, né? O apóstolo Paulo ele fala para Timóteo Assim, Timóteo, desperto dom que há em ti, e foi aí onde Deus ele passou a despertar esse chamado da minha vida, através de sonhos, através de, de visões, Deus começou a falar comigo e dentro de mim foi crescendo aquele desejo, aquele desejo de alcançar pessoas, foi vindo aquela paixão para poder ajudar as pessoas levando a elas a palavra de Deus e... As visões que o senhor fala, seria como assim? Ou seja, questão de, de sonhos, como Deus, Deus começou a me dar sonhos e esses sonhos que realmente re, começou a revelar, é, mostrar a necessidade das pessoas. À noite, Deus me mostrava em determinado lugar, às vezes, orando por pessoas e... Aí? e quando eu acordava eu ficava pensando sobre isso. Eu disse: "Senhor, eu orando pelas pelas pessoas e também tive outras experiências orar expulsando da vida de pessoas demônios e isso tipo assim foi começando a me despertar para para esse ministério que Deus me chamou de estar Pregando o evangelho, porque o evangelho de Jesus, Jesus disse que Ide por todo mundo, pregar o evangelho a toda criatura E esses sinais seguirão os que creem Ele disse, em meu nome expulsarão os demônios, falarão novas línguas Pegarão nas serpentes, se beber alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum Imporão as mãos sobre os enfermos e os curarão Ou seja, são sinais que acompanham a pregação do evangelho Olha aí Então, é, pastor aí, começou, despertou já na adolescência, Na né? adolescência. Aí o começou a frequentar a, a igreja, ou então o sempre foi de, de igreja, como foi? assim? É, a experiência da igreja na minha vida eu, começou desde a minha infância, desde os seis anos de idade. É, a minha mãe, ela aceitou a Jesus, e daí eu fui junto com ela e até hoje estou firme aqui. Fui caminhando na igreja aprendendo, né? E quando chegou esse momento, Deus começou a despertar e eu passei a viver. Ou seja, a cada dia busquei a me preparar, comecei a, a participar de trabalhos missionários, que são que, trabalhos de evangelização em comunidades. E aí foi onde eu comecei a in, é, interagir com as pessoas, conversar, levar a palavra de Deus para elas. E mergulhei mesmo nesse... E nesse até hoje aí. está... Até hoje estou Deus, né? firme, trabalhando. Aí, no caso, o senhor... É, já fui já missionário em Limoeiro do Norte Teve é, uma passagem por lá Limoeiro foi do Norte Eu trabalhei em quatro cidades né? No Vale do Jaguaribe? Aqui no Vale do Jaguaribe Potiretama foi a primeira cidade Onde eu hoje estou de novo Sim. Retornei a Potiretama Depois Tabuleiro do Norte E Limoeiro e Russas Russas foi um curto período Limoeiro eu passei três anos Tabuleiro foi onde eu passei mais tempo e tama aonde eu pude retornar e estou trabalhando agora de novo. Eu percebi nas redes sociais do senhor que o senhor tem muito seguidor, né, no Instagram principalmente, se eu não me engano é próximo a 20 mil pessoas que acompanham o senhor, um número bem expressivo, né? Acho que é um dos pastores mais, dos missionários mais seguidos aqui do Vale de Aguaribe e como foi pastor, essa adesão e tantas pessoas na rede social do senhor o senhor sempre está na palavra, a gente vê que o sempre tá fazendo live, é bem ativo nas redes sociais, né? É, essa. É, a questão de, da, das redes sociais começou por conta daquele tempo da pandemia, né? A gente é, estávamos ali em Limoeiro e, de repente, durante o tempo da pandemia, as igrejas. Teve um tempo que os templos se fecharam e a gente não podia mais realizar cultos né, no templo. Então a gente começamos a fazer cultos online. E foi aí onde a gente começou a desenvolver esse trabalho, é, na, no, através do Instagram, Facebook, é, Youtube. E foi aonde Deus nos deu graça diante das pessoas e começamos a pregar a palavra, muita gente sendo é, tocada pelo poder de Deus, pela palavra de Deus, e então as pessoas passaram a nos seguir, e hoje, graças a Deus, temos aí essas pessoas que têm nos seguido, tem sido bênção na nossa é. vida, e também nós temos sido bênção para elas, levando a palavra de Deus. Pastor, é, o, eu sempre gosto, eu chamo pastor, mas Pode é mais lá. missionário, é, o senhor recebe muito feedback das pessoas, manda mensagem, pastor, olhe por mim, pastor, estou passando por isso, pessoas de outras cidades, porque a gente sabe hoje que a rede social é infinita, né? não, tem, não tem paredes, não é só aqui em Alto Santo, não é só no Vale de Jaguaribe, com certeza o senhor atinge gente até de outros países né, pela Sim. rede social do senhor, então é, como é esse feedback, essa interação com as pessoas? É, eu sei se... que a sua vida é bem corrida, né? Sim, também, tá mas bastante ocupada. Mas se Deus nos chamou, nós temos que viver, né? Realmente, eu realmente gosto de viver isso. Eu é, amo realmente estar ocupado. Eu entendo que estar ocupado, é, fazendo aquilo que a gente realmente gosta, você se sente realizado. E sobre essa questão de da interação né, com as pessoas que nos seguem nas redes sociais todo dia, é, eu digo para você que muita gente tem dia que, na verdade, não, não tem pessoas que eu não consigo responder durante, durante o dia. Recebemos pedido de oração. Por exemplo, nós alcançamos, as nossas lives alcançam as pessoas nos Estados Unidos, é, na Holanda, pessoas de lá sempre estão interagindo comigo, pedindo oração, contando testemunho, e... Todo dia, pessoas de várias cidades, estados aqui do Brasil pedem oração. Ou seja, eu tenho até uma lista de transmissão no WhatsApp, e ali estão aquelas pessoas que recebem oração, dizem: Pastor, fica enviando a palavra para mim. E a gente fica compartilhando a palavra, compartilhando a oração com elas. E essas pessoas sempre estão interagindo com a gente. Depois depois que eu faço uma live, eu termino eu vou responder as pessoas. Que, que horas é a live do Senhor, mais ou menos? sempre começa às 21 horas e 30 minutos. É todo, não é todo dia não. Não dizer. é todo dia não, mas geralmente assim. é quais os dias assim. A gente costuma fazer na segunda-feira, quarta-feira, sexta-feira e sábado, são esses dias que a gente mais faz live, são esses dias. Aí é dia qu de quarta tem culto, né isso? Como Pronto. é os cultos lá? Assim, a gente eu tenho culto Domingo, segunda, terça-feira, quinta-feira, são os dias que eu tenho na igreja que eu trabalho. E tem os dias que a gente sai para fora. Por isso que aqui a gente costumou deixar para ali a, a, a essa questão de fazer a live nesses dias, que eu, é o dia que eu mais estou em casa. E quando eu termino o culto eu vou para casa, então descansa um pouco e já começa a live. Então, é, qual é o arroba do senhor, o pessoal? Arroba do Galvão. Pronto, então, pessoal, vocês vão lá, coloca, sempre vai ter uma palavra diferente, né? A palavra de Deus, o, o missionário é, vai estar tá falando com vocês a partir das 19 horas, né? Das 21 horas, horas e né? Sempre está tá lá é, se comunicando com vocês. Vocês deixa seus comentários, aquele feedback bem bacana. É bacana, né, pastor? Quando você tem aquela interação Exatamente. com o seu público ali. Isso. É muito bom, viu, pessoal? E assim, eu fiquei até surpreso. Quase 20 mil, né? Um número bem expressivo, muito é. bom. Né? Então, senhor, a gente vê que o senhor é, tem propriedade, tem estudo, né? Para como o senhor fala aqui, bem da palavra do senhor. É, pastor, vamos entrar agora aqui num. Eu até falei esses dias, eu fiz um pod anterior com um pastor que veio aqui e surgiu também no, no meio do pod algumas perguntas que o pessoal fez, né? Pra gente, mandou, ah, quando você trazer um pastor missionário, faça algumas perguntas. E a gente pegou algumas delas, né? Pra estar tá falando hoje aqui. E muita gente, <laughs> a, a, achei até engraçado, algumas mandaram assim, é, Agora não me recordo bem, mas muito bem como foi que a irmã... Mas fala assim que no, os finais, do, tem, os finais de, do tempo está chegando. É né? porque o pessoal não conseguiu fazer um contexto bacana, mas muita gente tem medo de como possa ser os fins do tempo. Né? Que o pessoal diz, ah, Jesus está voltando, muita coisa está acontecendo, é, estava previsto, pandemias estão ocorrendo, guerras estão ocorrendo. O que, é que o senhor tem a dizer... Sobre esse contexto, que tem o que, que falar nas redes sociais, muita gente fica em dúvida, muita gente tem medo, fica meio apreensivo sobre esse tema. O senhor tem alguma coisa assim a falar? O que, é que o senhor está achando? Porque, assim, de 2020 para cá aconteceu muita coisa: né? veio a pandemia do Covid, veio recentemente guerra, né? dois países em guerra, muita gente com fome, né? desemprego e vários outros fatores. Né, que a gente vem acompanhando aí pelas redes sociais, pelo noticiário. Então, o que é que o senhor tem a dizer sobre esse tema? Tema delicado, complexo, também a gente é. entende. Mas o que, é que o senhor pode dizer sobre isso? É, Para esse tem sido um tema que a gente vê que durante todos esses tempos, desde que Jesus ele veio a esse mundo, e Jesus foi quem proferiu é, no sermão profético que está em Mateus capítulo 24, quando os discípulos perguntam a Jesus, é, Jesus está com eles e Jesus disse, olha, que não ficará pedra sobre pedra, que não seja derribada, falando acerca do templo. É, logo em seguida, os discípulos, numa palavra, perguntam a Jesus, Senhor, quando acontecerá essas coisas, que sinal haverá da tua vinda e do fim do mundo? Eles faz três perguntas a Jesus. Quando é que vai acontecer essas coisas? Que sinal haverá da tua vinda e do fim do mundo. Você vê que desde aquela época as pessoas já tinham um, um certo interesse em saber acerca desses acontecimentos, dos acontecimentos do fim. E Jesus, ele então começou a falar para eles: disse, Olha, vocês acautelai-vos que ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome. E surgirão muitos falsos profetas. Jesus disse que seria um tempo onde o engano está na terra. Ele disse também que seria marcado por esses acontecimentos que a gente falou. Ele disse que ia, ia vir peste, fome, terremotos em vários lugares. E nós ia ouvir rumores de guerra também, e tudo isso nós já estamos vivenciando. Só que Jesus disse que isso aí é apenas o princípio das dores. Ou seja, quando Jesus usou essa palavra dores, é como uma mulher que está para dar à luz a um filho, ela começa a ter as contrações. E. Conforme as contrações vai aumentando, ela sabe que se aproxima Sim. o nascimento do filho. Ou seja, o que Jesus estava querendo dizer? Nós temos que prestar atenção conforme o aumento dessas coisas. Ou seja, vivemos um tempo que a gente vê que tem aumentado muito engano na face da Terra. muito escândalo tem acontecido e tudo isso Jesus disse que é misto que aconteça. Mas, ou seja, e outra coisa Jesus falou a perseguição ou seja, a perseguição que viria, Jesus disse, vocês vão passar a ser odiado por muita gente, e a gente vê hoje que há muita, tem gente que diz, não há, mas que já há uma perseguição, e aqui no nosso país, mas existe lugares aí fora onde não existe liberdade para pregar o evangelho, as pessoas... É muito pior, não é? Exatamente, tem lugares aí que as pessoas se de, declarar que é crente é assinar uma sentença de morte, saber que vai morrer, né? E, portanto, a gente observa também e outra coisa que Jesus falou foi a questão que ele disse que o amor ia esfriar no último tempo. E a gente vê que o amor tem esfriado hoje em muitas esferas da sociedade as famílias você vê filhos que têm matado seus pais a gente vê muita separação as pessoas não preservam mais a questão do casamento é algo que as pessoas hoje casam amanhã tá separado como se nada como se isso aí não fosse nada muitos valores têm sido destruídos ou seja isso é uma frieza do amor mas Jesus disse uma coisa aquele que perseverar até o fim será salvo mas uma coisa é certa você falou sobre a questão de que as pessoas estão falando sobre os últimos dias e isso é Jesus falou, através da palavra, é, é, João escreveu a sua epístola e disse assim, filhinho, seja é a última hora. Você imagina quando ele falou isso, é, ele ainda estava ali no primeiro século, após Jesus, após o ministério de Jesus. Jesus tinha sido morto e elevado, ressuscitado e elevado ao céu, e eles ficaram. E João disse, filhinho, seja é a última hora. Ou seja, se naquela época ele falou que é já a última hora, o que nós estamos dizendo nos nossos dias hoje? Mais uma coisa, as pessoas às vezes ficam preocupadas por falta de conhecimento. Muito, muito. Muita falta de conhecimento. É por isso que Jesus disse: olha, examine as escrituras, porque são elas que testificam de mim, e nelas vocês vão, vão encontrar a vida eterna. Ou seja, a, tudo isso dá para vir mesmo. Coisas piores. Jesus disse que se esses dias não fossem abreviados, as pessoas não suportariam na face da terra. Virá um tempo na terra pior, chamado Tempo da Grande Tribulação. Mas existe uma esperança para quem realmente é salvo em Jesus. E que só ele sabe quem são esses salvos. Não cabe a nós julgar, dizer é fulano, é esse grande. Realmente, mas quem são esses salvos? Aqueles que creram em Jesus. Que aceitaram a Ele, tomaram Ele como Senhor e Salvador da sua vida, há uma esperança. Jesus disse para a igreja de Éfeso, e foi isso que ele falou: ele disse assim, olha, porque vocês guardaram a minha palavra e não negaram o meu nome. Quando Jesus fala isso, a gente tem que entender que isso se aplica a nós: guardar a palavra de Deus e não negar o nome dele. Ele diz: eu também guardarei vocês da hora da tentação que há de vir sobre todo mundo. Ou seja, haverá um escape quando essa tribulação, esses dias difíceis, vier chegar na terra. Antes de que isso aconteça, Jesus tirará da terra o seu povo. É isso que a Bíblia ensina. E é essa a linha de pensamento, assim, a, a teológica que nós cremos. Ou seja, que nós não vamos passar pela tribulação, mas que nós seremos arrebatados antes da tribulação para ir morar no céu, como Jesus disse. Vou preparar lugar para que onde eu estiver, vocês estejam comigo. Então pastor, é, que a gente chamar pastor, eu acabei chamando até o final, mas no caso a gente está no início, digamos que seja é, o fim para um novo começo, né? Para quem acredita. Exatamente, eu creio que mais que o retorno de Cristo para arrebatar a sua igreja é algo que eu digo para você, qualquer hora pode acontecer. Qualquer minuto. Qualquer minuto. Não tem é, esse tempo X, esse não, tempo Não, eu digo para você, a, a, as profecias elas já, já estão cumpridas. Jesus falou... Já até, estão cumpridas? Eu digo para você, as profecias, a maioria das profecias acerca disso está cumprida. Eu digo para você, a gente veio e diz. Um dos sinais mais esperados pelas, pelas pessoas era a questão de Israel florescer como uma nação. Israel floresceu é, em 1948 como uma nação e a gente vê que Jesus disse, vocês para a figueira e para as, as árvores que estão em sua volta, ou seja, Israel é considerado o relógio, ou seja, que a gente deve estar olhando. E tudo que acontece lá, eu digo para você sempre atenção, que o mundo todo noticia, traz a notícia nos jornais, Sim. né? Ou seja, portanto, Israel já floresceu já faz mais de 70 anos já. E o que é que nós precisamos entender? Que a qualquer hora, e eles... Estão se preparando, se preparando e esperando o Messias. E há uma preparação muito grande lá, eh, esperando o Messias, porque eles rejeitaram Jesus quando Jesus veio na primeira vez. Eles não aceitaram Jesus. Não, não creram em Jesus e rejeitaram ele. E Jesus foi crucificado. É por isso que e a humanidade, hoje nós devemos dar graças a Deus porque eles rejeitaram Jesus. Porque se eles recebem Jesus, ou seja, eles rejeitaram, é a Bíblia diz assim: veio para os que eram seus. E os seus não receberam. Jesus veio para os judeus, os judeus não receberam ele, mas todos quanto receberam, foi dado a eles o poder de serem feitos filhos de Deus. Ou seja, Deus já tinha esse projeto traçado também de alcançar toda a humanidade, não só Israel, mas toda a humanidade. E ou seja, Deus, como eles rejeitaram, Deus abriu a porta da salvação para todo mundo. E Deus vai voltar a tratar com eles. Aí nós seremos salvos antes da tribulação. Seremos arrebatados. Agora Israel passará pela tribulação. Vai ser salvo na tribulação. Israel. Sim, vão enfrentar isso aí. É isso que. Ma eu mas creio. quando a gente fala de Israel, é, só para para o pessoal ficar melhor em casa, para quem está nos acompanhando no caso, é o povo de Israel. A nação de Israel. A nação a de nação. Israel. E não é o mundo como. Não o é todo. Não é o mundo todo. Mas. É, como a, a gente pode? Que agora eu fiquei assim, até com um ar de dúvida que é, é interessante. Sobre isso, no caso, isso já está previsto. Já que isso aconteça, você diz: previsto por, por Deus? Sim. Já está previsto. Sim, Deus vai. Ou seja, como eles rejeitaram Jesus, como eu, como eu falei para você, abriu-se um tempo chamado na Bíblia, tempo dos gentios. Iniciou-se. Hum. Deus está tratando com todas as gentes. Ou seja, com as pessoas do mundo todo. E eles. Deus vai voltar a tratar com eles quando esse tempo se encerrar. E quando é que esse tempo se encerra? Quando Jesus arrebatar a sua igreja da terra. É então se iniciar a tribulação e Deus volta a tratar com eles. Eles vão hum. fazer um acordo de paz com o anticristo. Pensando, eles vão ser. O um, um anticristo vai enganar eles no início. Ou seja, a, a Bíblia diz que quando Jesus for arrebatar, arrebatar a igreja, vai aparecer nesse mundo quem? O anticristo. E pastor, eu... é, foi até uma dúvida aqui que gerou o que falar. A gente passou foi tempo no pós dia anterior que eu perguntei é, se o, o pastor que estava aqui se o anticristo já. Existe, na opinião dele, se ele poderia nomear algum nome ou se ainda essa pessoa nem nasceu. Então, a mesma pergunta que eu fiz, eu faço para o senhor também, que eu sei que o senhor é uma pessoa é, que estuda bastante a palavra do senhor, fica ligado no noticiário e tudo. Tem a, a, muita gente até comentou aí, dizendo que era o presidente da França, que sei é o quê, mas eu acredito assim que não seja ele que acha que é o, o Macron, acho é. que é assim nome dele, mas o senhor já tem essa opinião informada assim, é, a respeito do anticristo, porque muita gente fica curioso, né? principalmente os jornais ficam apontando ali uma coisa e outra, mas assim, é uma coisa que ninguém sabe ainda, pelo menos eu não sei quem possa ser, né? possa existir ou então, não sei se já nasceu essa pessoa, o que, é que o senhor acha sobre isso? Primeiro assim, a, a palavra de Deus fala sobre o anticristo e uma coisa que a gente tem que entender. João disse que o espírito do anticristo já está operando no mundo. O espírito do anticristo, não o anticristo. Ou seja, e o que é isso? E ele disse que muito se tem feito anticristo. Ou seja, muita gente já tem, a gente já vê na, nessas pessoas a obra do anticristo. Ou seja, que está contra Deus. São pessoas que elas realmente se colocam contra a verdade. E, e elas abandonaram, ou seja, negaram. Os ensinamentos de Cristo. E nós observamos sobre essa questão do Anticristo uma coisa que eu quero dizer. Eu vejo que em nenhum ponto na Bíblia o Senhor nos dá essa essa liberdade de ficar dizendo. Eu vejo as pessoas às vezes, falando, essa, esse assunto, é a gente dizendo que é o presidente da França. Eu digo para você, Jesus ele não, não deu a nós, eu creio, essa autoridade de estar dizendo é fulano, os próprios apóstolos, por exemplo, João, ele disse que o Espírito do Anticristo estava no mundo, e João foi o que teve a revelação do Apocalipse. Olha aí. E ele nunca usou dizer, é, vai ser fulano, vai ser cicrano, ou seja, uma coisa que eu, que eu creio, dizer que está nascido, eu não, não vou dizer, porque eu digo para você, eu não posso afirmar isso, mas que ele... A, se, a qualquer momento, se Jesus arrebatar a igreja hoje, ou seja, ele está nascido, porque ele vai aparecer para o mundo, né? Mas que será um, um, um governo que o mundo tem esperado a princípio? Vai por isso que ele vai enganar muita gente, ou seja, ele vai se apresentar como aquele que vai trazer a paz para o mundo. O que é que o mundo está clamando hoje? Por paz. Né? mas ele vai trazer uma falsa paz, porque quem é o príncipe da paz é Jesus. Né? E é isso, Pratini, eu creio que, assim, essa questão do anticristo dizer quem é, eu não jamais usaria tentar dizer é fulano, esse crânio. é cicrano. Dizer que ele nasceu, também eu não vou dizer, porque eu não vejo assim, um respaldo para a pessoa dizer que ele nasceu, mas que o espírito do anticristo já é está no mundo há as, muitos anos há né? muito tempo dentro do tempo dos apóstolos já declaravam ou seja que o espírito é, é o espírito é a mesma influência ou seja que o, a, é o espírito que vai estar sobre o anticristo esses essa mesma influência já está sobre a vida de muita gente pessoas que são realmente que não fazem parte do, dos discípulos de Jesus que estão aí no mundo enganando mas eles não são anticristo eu já vi gente dizendo que até Bolsonaro é o um anticristo. Que não, não é. Ou seja, o anticristo, o, há o espírito dele no mundo, mas ele ainda não está manifestado. Tem uma coisa que detém ele, que é o Espírito Santo, a igreja do Senhor na terra. Mas na hora que for tirado daqui, o anticristo vai aparecer. E as pessoas que ficarem aqui, que eu não quero estar aqui para conhecer quem é o anticristo, né? eu quero realmente conhecer quem é Jesus. Conhecer o anticristo, ficar aqui nesse mundo sofrendo? Não. Eu quero conhecer quem é Jesus e eu, eu vejo assim. Eu costumo. Eu quero dizer uma coisa aqui no podcast. As pessoas vão estar assistindo. Gente, não queira é, conhecer o anticristo. Eu sei que devemos buscar não ser enganado pelo espírito do anticristo. Queira conhecer quem é Cristo, porque é Ele quem vai nos salvar. Eu não quero estar aqui quando o anticristo se manifestar nesse mundo, porque se ficar aqui, ficou perdido, na verdade. Verdade, viu, pastor? É assim, ó, o tema é bem complexo, né? Até quem está em casa gera até um pouco de insegurança, um pouco de medo, né? Mas é falta de conhecimento da palavra, né? Quando a Exatamente. gente passa a ter, a gente começa a compreender melhor, porque é, Deus, eu vejo assim que deu um instrumento muito poderoso pra gente se guiar na nossa vida que é a Bíblia Sagrada né? É e assim, ali é como fosse o um mapa da sua vida se você seguir os princípios que tem nela, honrar seu pai e sua mãe agora eu não vou conseguir dizer todos que são 10, né? os 10 é, principais mandamentos mas o um que eu levo pra minha vida é honrar pai e mãe isso eu, eu a gente tem que honrar é nosso pai e nossa mãe mas com nossos avós é, nossos tios nossas tias nossa família como todo a gente tem que honrar e tentar sempre seguir né eu sei que muita gente tá tá nos assistindo é às vezes ah eu não consigo mas tente tente seguir tente seguir o que é correto na sua vida que quando você tem Deus no seu coração você tem Jesus você tem tudo né você consegue enfrentar as piores batalhas da sua vida porque a vida da gente não é fácil não né parte do senhor sabe como é bem o Senhor convive ali com as pessoas, com as causas sociais, né? que o pastor sempre tá, O pastor, além de ele estar tá ali quando o pessoal vem pregando a palavra do Senhor, mas ninguém não vê os bastidores. Né? Sempre é eu, eu costumo acompanhar e ver isso. O pastor sempre tá na casa das pessoas, pregando a palavra, está em campanhas sociais que muitas é vezes. É, ninguém sabe nem que foi o pastor que começou Mas o pastor está ali dando incentivo Está ajudando é né? Então assim, é 24 horas né, Para trazer a palavra do Senhor é, Agora assim, eu vou, eu vou fazer uma pergunta Como uma pessoa até leiga Porque eu não entrei muito, muito bem Esse assunto Mas existe, existe Alguma nação, algum país Que ainda não foi pregada A palavra do Senhor ou então não existe todas as nações já foi pregado só tem essa informação ou oh, para tinha essa questão de existe povos que ainda não foram alcançados agora quais são esses povos a gente sabe que hoje em dia é, aonde a internet tem chegado aonde há realmente eu creio que o evangelho já entrou nesses lugares mas Existem povos isolados, que podemos dizer povos indígenas, né? A gente aqui no Brasil é um país bem avançado, mas sim. tem canto aí que não tem evangelho ainda, que o evangelho não chegou. Eu, é, a gente vê que tem muita gente que precisa ainda ser evangelizada. Eu não tenho agora assim, um dado bem concreto para dizer nessa hora, ah, em tal lugar. Sim, sim. É, Mas em uma outra ocasião, se Deus permitir, nós estar tá aqui de, de novo eu vejo isso aí, eu falo para é você, ótimo. mas que há povos para ser alcançado aí em outras nações, em outros continentes que eu creio que há, porque na verdade isso é um assunto muito sério. A missão existe a missão local, como essa que nós faz aqui, que está concentrada eu seja, na região, no local que a gente trabalha, e existe a missão transcultural, aonde missionários são treinados para entrar em outras nações, em outros países, e lá eles vão anunciar o evangelho, ou seja para aquele povo, e quando a gente fala sobre missão, você fala uma coisa bem interessante, não é só a questão da pregação do, do evangelho a palavra, ou seja, quando a gente fala sobre a obra missionária, o missionário ele presta é, uma assistência às pessoas, ajuda as pessoas, por exemplo, uma coisa que eu vejo, um missionário, um pastor uma pessoa que está na frente da igreja ele é como seja também um psicólogo uma pessoa que vai ajudar as pessoas na né? questão da alma, quantas pessoas estão prestando ser curadas interiormente, né? Também é aquela pessoa que está ali fazendo uma, uma visita às pessoas, sabendo como é está que a questão da saúde. Às vezes a pessoa está passando uma situação financeira difícil. A igreja ela, ela chega junto e ajuda, não fica fazendo divulgação com a, com a pessoa porque eu vejo que isso aí não, não há essa necessidade. Está até tá... um é, ali. Eu costumo dizer: tipo assim, se eu fizer algo por alguém concernente isso aí, eu não publico em rede social ficar usando a imagem da pessoa para isso. Está tá entendendo? Se alguém usa, fique à vontade. Agora, eu não vejo a necessidade, porque quem você está ajudando, Jesus disse, aquilo que você faz com a mão, que a outra não veio, ou seja, a recompensa vem de Deus. Com certeza. Olha, pastor, eu quero agradecer aqui a todos os nossos internautas, toda a turma boa que está aqui com a gente, a Maria Luana, toda a sua família, cadeira cativa aqui do nosso pós-gm, de Divino Jacob. Também lá de Iracema, nosso correspondente, muito obrigado pela audiência. E hoje é o aniversário da professora Gisela Bezerra, aqui meus parabéns a ela é, pessoalmente e aqui de público. Gisela Bezerra, essa grande professora aqui do município de Alto Santo, tem se destacado por diversos trabalhos já feitos na educação, uma guerreira também pró é, dos menos assistidos, né, das pessoas mais vulneráveis. Gisela sempre se destacando é, para fazer o bem. Então é uma pessoa que merece todo o nosso reconhecimento, e nosso carinho. Então um forte abraço e a Gisela, é tudo de bom na sua vida, sempre, viu? E quero também aqui aproveitar, deixar o pastor beber um pouquinho de água aí, vou começar a mandar aqui os alô aqui do nosso comercial, quero aqui agradecer toda a turma da Construções do Lar que fica na rua 31 de Março, no centro de Alto Santo, a organização de nossa amigo Vilmar, toda a sua equipe, que agora também, pessoal, está com a filial lá no Açu de Novo. Aqui também em Alto Santo. Lá estão com o Galpão, está com a equipe lá para te atender. E qualquer coisa que você precisar, é só ir até o Açu de Novo. Ali vizinho ao Instituto do Poeta Braudo Bessa, Instituto Beleza Interior. Ou então na rua 31 de março, no centro de Alto Santo. É só entrar em contato com o nosso amigo Avilmar, tá bom? Mandar aqui também é um abraço para o meu amigo Dr. Adriano Lemos, terapeuta, fisiopata. Toda terça-feira, agora, pessoal, ele está lá no IDE de Iracema. Toda quarta manhã e quinta-feira, dia 2 e dia 3. Ele vai estar tá atendendo aqui no IDER de Alto Santo, que fica em frente ao Estádio Coliseu. Abraçar aqui meu amigo Antônio José, Dr. Adriano Lemos transformando aí bastante a qualidade de vida das pessoas com seus trabalhos, viu? É, ele que é terapeuta, fisiopata que atende aí no IDEL toda quarta e quinta, agora aí fazendo maior sucesso. E abraçar aqui toda a turma da Lelé Móveis há 42 anos servindo bem para servir sempre. A Lelé Móveis aqui de Altsano fica localizado na Rua Coronel Simplicis Bezerra. No centro de Alto Santo, lá tem muitas ofertas, muita coisa boa. E ao decorrer da semana, a gente vai estar divulgando aí nas nossas redes sociais as novas ofertas desse mês de agosto aí na Leléu Móveis. Tá bom? E abraçar aqui toda a turma da Vale Telecom, que é o melhor provedor de internet da região. O representante, nossa amiga Cida Oliveira. A Vale Telecom está presente em várias cidades, Alto Santo. Limeiro do Norte, Tabuleiro do Norte, Potiretama e está se estendendo aí nos próximos meses a mais cidades aqui do Vale do Jaguari, tá bom? Abraçar também meu amigo Elias Pinto, que é o diretor-geral aí da Vale Telecom. Vamos dando continuidade aqui ao nosso podem. M, hoje recebendo aqui o um missionário, eu vou chamar assim eu porque como é conhecido, né? É Lá na, nas redes sociais. O senhor tem Instagram, Facebook. E YouTube. Tem canal no YouTube. É todo o mesmo nome lá. do Galvão. do Galvão. de é. Galvão, tá lá, né? É. Aí o senhor fica postando vídeos lá também. Bom, no Instagram eu posto vídeos lá, eu não, não faço live, não. Só posto Só no Instagram que é ao vivo, né? Pro é. pessoal. É. Ao vivo e a cores, né? Como o povo diz aí. Pastor, é, missionário, é a gente falando aqui sobre essas coisas que, que vêm acontecendo né, ao decorrer desses meses, nesses né, anos, tanta coisa, tanta pandemia, tanta gente com fome, né, tanto a questão da economia também do país passando por momentos delicados, que a gente tem acompanhado bastante. Isso já não vem de hoje, né, já vem de muitos anos atrás. E como é que o senhor vê hoje o cenário atual, para o senhor sair pregando a palavra de Deus na, na casa do povo, assim, o senhor encontra um pouco de dificuldade, hoje é mais fácil, já teve mais difícil, como é que o senhor vê toda essa questão? Na verdade, é, hoje a gente podemos dizer que há uma facilidade, é mais fácil hoje. Eu estava vendo exatamente esses dias, é... Posso dizer um documentário sobre como começou a questão do, do evangelho aqui nessa região nossa mesmo, região jaguaribana. As dificuldades que os pioneiros enfrentaram aqui. Tem um, um pastor que ele já partiu. Eu estava vendo ele contando um pouco das experiências dele. É, hoje a gente tem toda, podemos dizer, toda facilidade para... Anunciar a palavra, chegar nas casas, há uma, recep uma, uma receptividade das pessoas, as pessoas recebem a gente bem. Só algumas situações, às vezes, que tem pessoas que podemos dizer que é ignorante, concernei essa questão do, do conhecimento, e tem aquele certo tabu, mas isso é muito raro acontecer. As pessoas nos recebem bem, assim. A nossa região aqui, eu vejo como um lugar muito bom, assim, da gente evangelizar, proclamar a palavra, mas antes era mais difícil. Havia realmente uma perseguição, eh, as pessoas se levantavam mesmo contra. Mas graças a Deus que hoje estamos vivendo um tempo mais favorável para anunciar o evangelho e devemos aproveitar esse tempo dessa liberdade eh, em que as pessoas nos recebem nos seus lares, nas suas casas e que as pessoas têm atenção. Você vê que hoje Quase toda casa as pessoas estão ouvindo músicas evangélicas, né? Você passa, as pessoas têm prazer de estar escutando louvor. Não é, Às vezes não é nem uma pessoa evangélica, mas a pessoa está ali. Ah, na verdade, hoje a gente vê as pessoas que elas estão com o coração mais aberto até para ouvir a palavra de Deus, né? Isso é interessante. Então mudou muito o contexto. Mudou, pois antigamente eu estava vendo as pessoas. É uma coisa que eu vou contar para vocês: você, aconteceu, vamos dizer. É, 1945, por aí, as pessoas apredejavam as pessoas aqui. Você imagina hoje em dia... Se aqui pessoa... no Brasil? Aqui no Vale do Jaguaribe No Vale do Jaguaribe As pessoas apredejavam, jogavam pedra na, nas pessoas, queria matar, os, os pastores até apanhar, apanhavam. Você acredita vale, nisso? Isso é, é sério. Difícil, Isso aconteceu, assim, é coisas que às vezes as pessoas não têm tanto conhecimento, mas aconteceu. Tem algum documentário alguma coisa? Tem sim. Como é o não senhor pode dizer para a gente aqui? Dizer, não é questão de documentário. Eu vi no, no YouTube. No YouTube, é? Um, um vídeo muito antigo. Se a pessoa pesquisar lá, ele vai contar experiências. É, aqui no Ceará, um pastor que ele passou muita perseguição foi o pastor Zequinha. Tem pouca coisa sobre ele, mas se você pesquisar você vai encontrar. Eu pesquisei esses dias porque eu fui uma viagem em Jaguaribe. E lá as pessoas estavam comentando sobre ele. As perseguições que ele enfrentava... Quando ele ia, Ele foi para uma determinada cidade... E quando ele chegou lá... Até o pastor estava falando... O livramento que ele, que ele teve... É, uma pessoa estava esperando ele... E aí? Pra, vamos dizer... Para às vezes bater... Ou até matar a pessoa... Sim, né? sim. E Deus mudou até a rota dele... Nesse, nesse dia... Ou seja... Havia sim essas perseguições... Se a pessoa pesquisar... Sobre esses pioneiros... Do Evangelho no Ceará. Nesse tema mesmo no, no, no YouTube. Os pioneiros do Evangelho aqui no Ceará, no Vale do Jaguaribe. A pessoa vai encontrar alguns, alguns documentários antigos, né? Porque é, eu estava vendo, quando eu encontrei, assim, até para ouvir, a gente tem que ir para um lugar bem reservado, porque as gravações não são boas como nos dias de hoje. Mas que realmente é verdade. Esses homens sofreram, pagaram um preço para que essa nova geração hoje esteja aqui. Tendo essa liberdade. Tudo tem um preço, né? É e, tudo, e tudo tem um contexto tem que. Um contexto. Alguém iniciou há um tempo atrás. Ou seja, né? Eles isso abriram acontecer. caminhos, Sim. né? Eles abriram caminhos para essa nova geração. E, às vezes, eu vejo, dizer, que tem pessoas que se esquece de olhar lá para trás e ver quem começou, né? Teve pessoas aí, e isso aí eu digo para você em todas as esferas que você for ver. Alguém é, lutou. Para que realmente nós hoje vivamos o que nós estamos vivendo. Porque tem gente que desconsidera as pessoas do passado. É isso que você falou, não honra. E a gente deve dar honra a quem tem honra. Teve gente aí que, que não teve os recursos que nós temos hoje em dia, transporte nem nós temos, e pagaram um grande preço. E hoje as pessoas se esquecem de olhar para trás, desconsiderando essas pessoas, não honra, mas a gente deve dar honra a quem merece honra. E quando a gente honra as pessoas, essa honra também alcança a nossa vida. Com certeza, viu? É, pastor, eu tenho um quadro aqui que se chama O que Significa para Você. Aí eu faço uma pergunta com uma palavra e o senhor tem que responder com outra palavra. Mas se não conseguir, pode ser um texto, uma frase, fica à vontade. Tá se, sabe? Eu, se eu souber. <laughs> não, é eu simples demais. Uma... Tá bom? O que significa para o senhor a palavra família? família. Família para mim se considera, assim, significa a, vamos dizer, a base, a base de uma sociedade, né? É a família. Pois é, isso aí eu digo para você. Não para expressar em palavra, mas eu vivei, eu pude viver numa, numa família onde eu digo para você, eu posso declarar que eu fui muito feliz, sou muito feliz. E é algo que eu tenho preservado na minha vida. É, e quero continuar, assim, respeitando esse valor, zelando, porque eu digo para você, a família ela é a base posso para para tudo aqui nessa terra. Olha, a igreja ela é composta de família, Sim. os trabalhos de famílias, ou seja, a família está em todos os ambientes que você imaginar. E é por isso que há hoje em dia uma guerra muito grande contra as famílias, querendo destruiu os valores da família. E eu vejo que o apóstolo Paulo falou algo bem interessante. Ele disse assim: Olha, se alguém não cuida da sua família, ele negou a fé. Ou seja, quando você vê uma pessoa que despreza os valores da família, ele dizer que tem fé em Deus, ele está mentindo. Porque, primeiro de tudo, a família foi Deus quem criou. Né? É um projeto divino. E eu vejo isso, eu digo as pessoas, eu digo, não basta só dizer que tem fé, tem que mostrar obras. E uma das nossas obras é quando nós valorizamos a família. Verdade, viu? É, o que significa a palavra conquista? Conquista, né? Essa, essa palavra conquista... Eu vejo que tem um significado muito forte, pois acredito que todos nós temos dentro de nós esse desejo de, de conquistar. Eu vejo que para mim significa assim a pessoa se esforçar. A pessoa tem que ter esforço para que realmente, quando fala de conquista, tem gente que quer conquistar as coisas e não quer se esforçar. Tem que ter muito bom ânimo. Uma pessoa desanimada, eu digo para você, não vai conquistar nada na vida. Ânimo, força, garra e perseverança, eu digo para você. Se a pessoa tem tiver é isso, a pessoa vai conquistar realmente o que ele deseja. Foi isso que Deus disse para Josué. Josué foi ele que conquistou. Toda aquela terra que Deus prometeu. Porque nós temos muitas promessas de Deus. Deus não chamou ninguém, Deus não colocou ninguém nessa terra para ser um derrotado na vida, não. Agora, todos nós temos que ter dentro de nós esse desejo de conquistar. Né? Tem pessoas que têm um desejo, uns desejo conquistar algo grande, outros desejam conquistar algo pequeno. Mas a palavra conquista. Tem que ter esforço, bom ânimo e perseverança na vida da pessoa, porque senão. Jamais a gente vai conquistar. Tudo bem, viu, Pastor? A palavra determinação, que eu sei que são é um bem determinado, né? Pregar a palavra do Senhor em todas as esferas. Então, a palavra determinação, o que significa para o Senhor? Determinação. Para mim, assim, eu, eu digo para você algo que significa. É uma das coisas que, que eu tomei para minha vida ser determinado nas minhas decisões. Porque se eu não fosse uma pessoa determinada na minha vida, eu já tinha parado. Porque tem gente às vezes que fica falando das suas lutas, das suas batalhas. Ah, como que ser maior do que é todo mundo? Todo mundo enfrenta as suas lutas e batalha. Mas eu digo para você, se eu não fosse uma pessoa. Determinado, eu já teria parado no meio do caminho, porque existem muitos obstáculos. Mas se você for uma pessoa que tiver uma determinação assim, para o seu propósito, seja, eu já determinei isso no meu coração. Não vou voltar atrás, não vou abrir mão, não vou parar. Porque os outros tão. Tem gente que para por causa do que alguém falou dele, tem gente que para por causa de uma palavra da pessoa, por causa de uma calúnia, por causa de uma conversa. Isso vai acontecer. Mas se você determinar na sua vida um alvo, Paulo disse assim: olha, esqueça as coisas que para trás ficam e prossiga para o alvo. Ou seja, eu vejo que se a determinação ela é essencial na nossa vida, e, e para mim, assim, eu posso dizer uma coisa: é algo que eu tenho vivido. Eu tenho sido uma pessoa determinada no meu propósito de pregar o Evangelho, porque é bom, mas também tem os seus, seus desafios. E se você não tiver essa determinação, que eu quero dizer para você que é algo que vem de Deus, é uma força que vem de Deus, porque é tanto que Jesus... Eu, tem gente que fala essa palavra, determine em nome de Jesus, ou seja, é você realmente colocar Deus em cima. Porque não adianta você determinar nada, nada se Deus também não estiver com você, porque Jesus disse, sem mim, nada você pode fazer. Ou seja, a gente tem que determinar. Eu vou chegar a um determinado lugar, é ali que eu quero chegar. Mas Deus tem que estar... Tá no centro de tudo. Muito bem. A palavra Jesus. Ah, Jesus, essa palavra é... Eu digo para você, ela é, é... Podemos dizer que é tudo na nossa vida, né? Porque é, nesse nome é onde nós podemos encontrar o que O maior troféu que todo mundo, eu creio que muitos, e por que não dizer todos, quer? Que é a salvação da nossa alma. E... Ele é tudo na minha vida porque ele está presente comigo todo dia. Eu vou dormir falando nele e acordo falando nele e passo o dia comentando. E, e Jesus eu digo para você: Ele é tudo que eu tenho na minha vida. Primeiro lugar ele, depois família e depois a igreja e os amigos. É isso que eu costumo priorizar na minha vida. Primeiro Jesus, depois a família, depois a igreja, depois as, os meus amigos. Os amigos estão próximos à família também, né? Sim. Muito bem, viu? Estou satisfeito. Nosso quadro <laughs> é só isso aqui, tá bom? Só mandar aqui um alô para a turma da Lelé Construções tudo para a sua construção, localizado na rua Coronel Simplício Bezerro, também no centro de Alto Santo funcionando de segunda a sábado não fecha para almoço Um bom atendimento boas ofertas lá você vai encontrar e pode dizer que você viu aqui no Podium que eu tenho certeza que um desconto você vai ter lá com toda essa equipe boa da Lelé Construções forte abraço para todos vocês Autoclínica Dr Aquino realizando eh, toda quarta-feira ultrassonografia endoscopia consultas expulsão de tireoide, raio-x com laudo e muito mais. Você vai encontrar na Autoclínica que fica na rua Joaquim de Paula, no centro de Alto Santo, ali quase em frente à Câmara Municipal, doutor Aquino e toda a sua equipe está lá toda quarta-feira, prontos para te atender na Autoclínica. E de segunda a sexta-feira o funcionamento lá é normal, tem lá atendente, né, toda a equipe você pode ir lá, Fazer seu agendamento para as quartas, doutor Aquino, que vai estar lá lhe atender, tá bom? Toda a turma da Autoclínica, um forte abraço também para o nosso amigo doutor Aquino, tá certo? E mandar aqui também um abraço para toda a turma da Geraldinho Veículos. Você que quer andar de carro novo, carro semi-novo, é só entrar em contato com eles, que fica é, em Jaguaribe, na Avenida 8 de Novembro, número. 1255 Entrar em contato pelo telefone, anote aí, ó, 889-9814-0500, Falar com o nosso amigo Júnior Landim da Geraldinho Veículos. Um forte abraço para toda essa turma boa, parceiros aqui do nosso PodM, Também aqui da TV Marcado, tá certo, pastor? Estou muito satisfeito com o nosso bate-papo, com a nossa conversa. Se tem alguma coisa que eu não perguntei para o senhor, se o senhor quiser falar, fica à vontade, tá bom? Se Deus quiser, vai ter outros momentos aqui no nosso podem. É, a gente está de portas abertas para o senhor Se tiver alguma coisa para divulgar, pode mandar para a gente que a gente tem é o maior prazer em tá estar divulgando também, tá bom? Então desde já agradeço o senhor ter aceitado nosso convite, é, que o senhor continue aí com essa garra, de determinação, pregando a palavra de Jesus por quatro cantos. Que o senhor puder chegar, e principalmente é, com essa garra, a gente percebe no senhor que o senhor é um homem de garra, um homem de muita fé, né, e, e como o senhor bem falou, que o senhor tem muita determinação, porque a gente sabe que tudo que a gente for fazer na vida, principalmente quando a gente faz com o nosso coração leve, o nosso coração bem, a gente encontra muita dificuldade, muita mesmo. É Mas a gente, tanto com Jesus, a gente, tanto com Deus, a gente consegue passar por tudo isso, né? Não, não tem essa pessoa, ah, não vou ter dificuldade, tem, tem dificuldade. E quando você não tem Deus, você tem muito mais, pode é ter verdade. certeza, né? Então, é o senhor pode fazer suas considerações finais, se tiver mais alguma coisa para falar, fica à vontade. Quero quero só agradecer, agradecer a você, a todas as pessoas, né, que estão assistindo. É, que Deus Abençoe a todos vocês, a você, que Deus continue iluminando a sua vida. Você é uma pessoa que eu vejo iluminada por Deus mesmo. Viu? E que eu creio que você vai ainda alcançar muitas coisas na sua vida grandes, porque Deus ele preparou para nós coisas grandes. Deixo para você e para todos que estão que assistindo. Aquilo que o olho não viu e o ouvido não ouviu. São as coisas que Deus preparou para aqueles que eu amo. Essa é a palavra que eu deixo aqui nas considerações finais, para vocês meditarem. E dizer para as pessoas que estão nos assistindo que é, durante a semana a gente sempre tem as nossas lives proféticas, a partir da, das 21 horas. E você que está aí, nos acompanha lá no Instagram, que você vai estar recebendo a notificação. E Vai poder assistir a nossa live. Nós temos um projeto aí de, de ser algo constante durante toda a semana. Estamos nos organizando para isso. eu creio que Deus vai nos abençoar poderosamente. Portanto, obrigado, Pratini. Foi um prazer estar aqui com vocês. Espero que possa ter contribuído aqui. Com certeza. Para o Podium, né? E esse projeto vai crescer mais e mais, ah, ter certeza. Deus eu... Deus. Muito obrigado. É, desde já, agradeço. Aqui a sua vinda ao nosso PodM, nos, é, aceitou nosso convite com uma rapidez muito grande para estar tá aqui. Isso é o bacana pessoal, a gente hoje está com 38, 38 edições, 38 pessoas que passaram por aqui ao decorrer desses quase 10 meses de podcast. É um trabalho que a gente vem fazendo para trazer as histórias, contar um pouco da história de cada um, porque muitas vezes as pessoas vê o senhor nas redes sociais ali fazem as lives, mas não sabe da história do senhor não sabe quem é às vezes a sua família não sabe tudo tudo que o senhor passou para chegar até ali que tudo tem um estudo né? o senhor estuda muito com certeza né? e, e claro tem que ter muita determinação e muita fé tudo que a gente for fazer para a gente conquistar mas é, o nosso podgema vai ficando por aqui. Só agradecer a todos pela audiência, pelo carinho. Lembrando que o nosso podgema é transmitido pelo YouTube, Facebook, você coloca lá, TV Macario. E você coloca no Spotify Podm. Você vai ver lá toda a nossa playlist e todas as edições e todos os convidados que passaram por aqui. Depois tem os cortes aí pelo Instagram, nos shots do, do YouTube, para você acompanhar também. Então fiquem com Deus. Até a próxima terça-feira, se Deus quiser. Boa noite. Isso aqui foi mais um PodGym. Valeu, pessoal. Até mais.